adoro a Titanic. Olha a onda. Onda, onda, olha a onda. Onda, onda, olha a onda. Onda, onda, olha a onda. E o capitão mandou. O barulho, sim, senhor. Andou agora, na agora. Prancha. Cuidado, o barulho vai te pegar. Andou na prancha. Cuidado, o barulho vai te pegar. Quem chora, gente? Andou na prancha. Cuidado, o tubarão vai te pegar. Ando na prancha. Cuidado, o tubarão vai te pegar. Hoje o Verão Multishow vai ferver com essas duas maravilhosas que eu amo. Tô muito feliz que vocês fazem. Se sintam em casa. Sim. E já comecem me contando uma história engraçada de verão de vocês. História de verão não me falta. Eu moro na praia e lá em João Pessoa, entrei no mar, aquela coisa toda, a água viva enrolou na minha perna inteira. Deus. Queima, menina. Queima e eu saí do mar e minha mãe faz xixi, faz xixi. Meu Deus, xixi, cicatrizar e parar, fiz xixi, joguei cerveja, me enrolei na areia e nada, perdi meu verão. Foi tipo o meu maior perrengue Deus. De verão. Meu Deus, não, mas esse é um baita de um perrengue. Deus é pai, e você? Ah, perrengue eu já tive vários, mas eu lembrei um agora em Fernando de Noronha, né? A gente vai. Ai, que xixi, que perrengue. Menina, eu do pago uma taxa, um a outro, mais 100 reais. Aí eu fui fazer mergulho, o batismo, que são 12 metros. Morro de medo. Aí na hora de mergulhar, gente, eu não conseguia descer, eu ficava apavorada. Aí o homem queria me levar lá pro fundo e toda hora eu queria subir. Aí eu só sei que quando eu consegui ficar mais calma, toda vez que ele passava por cima de mim, eu pensei que era uma raia gigante. Aí eu me afastava Nossa. Dele, mas na hora que vi a mulher da foto fazer assim, ó. Então assim, acabou que quem vê foto não vê perrengue. Foi aí que surgiu essa frase, porque as fotos estão lindas, mas lá foi sufoco. Já começamos o programa com tudo, arrasando. A gente vai saber muito mais, a gente vai viver várias coisas aqui hoje. Ai, não esqueçam de se inscrever, viu? Que as meninas hoje vão, por favor, ó, né, exatamente, participar de várias brincadeiras. Já pede aí, gente, pra se inscrever, ativar o sininho. Não faz a gente passar vergonha aqui como convidada. A gente tem a força aí da internet, se inscrevam, tá? Clique em gostei. É isso. Comenta aqui embaixo se você gostou, compartilhe. Depois de uma campanha dessa aqui, eu até falei um pouco com sotaque. Não esquece de se inscrever aqui no nosso canal. Bora pras provas agora? Vambora? Bora, então vambora. Bora, bora. Amores, eu amo essa brincadeira. Quando eu era criança, eu amava brincar disso. Já sou animada. E quando eu fico animada, do nada eu faço isso. Não sei porquê, é um, então vamos... alguma coisa que eu tenho. Aquela, todo fica mundo assim. E eu amo, amo essa brincadeira. Você ama também? Uhum. Gente, eu tava falando aqui pra elas que a gente vai brincar, sabe do quê? Que é o quê? Elas vão ter que fazer leitura labial. Eita! Agora gesticula, então, ajuda gesticula a gente. Lá. A gente vai vendo quem é que vai ganhando, gente. Porque aqui tem várias provas hoje. Seguinte, vou dar os fones, tá? Que eu já tô sabendo que é um rock da pesada. E... E eu sou péssima nessa brincadeira. Não, gente. Não, eu vou passar por isso. Se dedica, vou me dedicar. Antes de colocar, são frases de músicas que estão super bombando. Então, quem falar primeiro, câmera fica aí ligado. Que hoje realmente é uma disputa de amigas, da paz. Mas não deixa de ser uma. Não deixa de ser uma e eu sou competitiva. Vamos lá. Vamos testar agora os fones pra ficar tudo ok. Tô ouvindo nada. Quem é? Hã? Eu acho que é Baiana Sister. É Baiana Sister. É Sepultura. Eu acho que é Baiana Sister. Amiga, é Sepultura. Sister. Quê? Sepultura. Eu tive. Já começou o jogo, peraí. Eu sei que é começou metal. Sister. Começou o jogo. É Sepultura. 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 É isso. Eu achei que era Baiana Sister. Conheço não de rock. A gente percebeu. Vamos começar? Tá, começa. Mostra a habilidade que essa cinta vai descendo. Chama ela que ela vem. É muito difícil. Mostra a habilidade. Primeiro ponto. Tri, tri. Segunda. Se ele não te quer, supera. Meu Deus, é muito difícil. Supera. Não existe que é essa. Segundo Marília Mendonça. É, amiga. Tá. Ele agora é sou eu? Não, amiga, não é você. O que é que tá acontecendo? Tá valendo, é pras duas. Brincadeira? Você sabe que tá valendo pras duas, né? Ah, tá valendo pras duas? Tá. É. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, Laura. 2-0 já, hein? Ó, seguinte, eu vou falar devagarzinho. Tá. É pras duas, tá valendo pras duas. Tá. Você achou que tava valendo só pra ela? É, eu tava só ali. Vai, eu vou olhar pro céu. Eu acho que tá. Agora, tá? Essa música. Então vai, posso? Bota o fone de volta.
Eu tô entendendo que vontade... É valor! Empatou. Empatou, não. Primeiro eu quase morri, vocês quase mataram a apresentadora. Eu também evoluí nesse jogo aqui que eu tô atenta. Evoluí, tá atenta. Empatou essa, hein? Bebeu água. Tá. Olha lá, água mineral. Gente, pode... Tá 3 pra Laura e 1 pra Tainá. Vamos continuar. Eu não quero essa mão de pega! Foi ela. Yeah! Aqui, Laura Brito. Peraí, é porque eu tô muito concentrada na música. Ah, eu tô revoltada. Vai, 2-3, ó. Virar. Tá chegando aí no 3-3, hein? Vai empatar, você vai virar. Eu tô achando que eu já tô cantando. Empatou. Seguinte, eu agora vou continuar cantando aqui pra elas, vamos ver. Ou vai empatar ou não. Vou cantar mais umas 2 músicas, hein? Ou empata ou ela já vai ganhar. Então vambora, vou começar de novo, tá? Acompanha. Eu vou botar pressão. Não pode vai, demora e pratica. Aê, Bang. Bang, Danita. Bem, que música é essa? Bang. Vira tua meu Deus, é meu hino e eu... Fiz que fazer a coreografia. Quase que eu fiz, assim, amiga. Quase, faltou pouco, mas foi difícil essa, viu? Muito difícil esse jogo. Foi difícil? Demais. Muito. Mais uma e acabou. Tá. Bora, amiga, mas tu já perdeu. Não, mas eu tô aqui na garra pra tá não bom. Ser tão humilhada. Tá bom. Vai. Dizer o que deve fazer. Meu Deus! Lembrar de mim. Uma boa menina. Não, vai fazer. Gente, para. Não tem como. Eu vou nem continuar, amiga. Não. Menor a gente condição. Vai perder nossa amizade, Laura. Eu quero uma salva de palmas. Porque agora a gente vai pra próxima prova. Já vamos se levantar. Bora. Vambora. Onde de virada é mais gostoso. É. Eita, prova física é comigo mesmo. Crossfiteira. Perdi. Uma marramudra. Vocês já andaram de stand-up? Não. Estão preparados pra essa brincadeira? Não. Ai, gente, elas estão ensaiadinhas, não é? Seguinte, vocês vão lá pro meio do mar e quem chegar primeiro, vocês vão vir, ó, remando, braçada, entendeu? É um teste da vida, é um multishow fazendo a gente passar por isso, mas é isso aí. Arrasem, tá bom? Tá. Simbora. Vamos lá. A galera vai levar vocês pra lá e pra porta de vocês. Faça vontade. Vai que vai. Vamos que vamos. Simbora. Vocês estão prontas? Quem chegar primeiro aqui, vence, hein? 1, 2, 3, vai! Isso, não está... Oh, eu tô do outro lado! Estou indo pra onde? Lá vem ela, ó! Oh. E ela vem chegando! Ela vem desfilando, ela até parou de remar. Vem, amiga, vem. Sai, Marujinha. Eu quero ouvir o barulho do fundo do mar. Amiga, você arrasou também, viu? Já estão postos? Já, capitão. Ó, eu vou explicar a brincadeira, tá? Tá. Vocês vão ficar uma de costa pra outra, aí bem no meio. Tá vendo essa faixa rosa aí, ó? É isso, já manda, tá indo, isso aí. Tá. E aí eu vou fazer mais perguntas e se for errando, vai dando um passo. E quem errar mais vai o quê? Mergulhar. Isso aí, vai cair. Vai dar um pulão no ar. E quem ganhar, ganha o quê? Um beijo meu seca. Uhul! Posso começar então as perguntas? Fique em pé. Isso. Peraí. Gente, eu não vou aguentar se vocês caírem. A gente pode se ajudar, amiga. Que isso, gente? Ah! Meu Deus. Tudo bem, gente, tudo certo. Atenção, gostosas. Vai começar. Ô, produção, ela tá empurrando aqui, hein? Costas com costas, uma pertinho da outra. Não são fáceis as perguntas, hein? Vou começar. Tá. Em qual verão Caetano Veloso estacionou o carro no Leblon? 1984. 2011, 2012. Opa, Laura acertou, 2011.
Meu Deus. Próxima. E qual carnaval Bruno Marquezine e Neymar se assumiram e estavam namorando? 2017, 2018, 2019, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014. 13. Faz um passo pra Inara, amiga. Letícia Lima e Ana Carolina beijam muito na Sapucaí. Que ano foi publicado isso? 2016! Amiga, tu tem que ser ágil, tu tem que ir falando. Dá mais um passo. Vai, mais um passo. Mais um erro, Tainara vai conhecer o nosso mar aqui, hein? Das Ilhas Maíra Cardi foi na praia e tirou a parte de cima pra não fazer marquinha. 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2022, 2022. Alguém falou? Tainara acertou. Tainara. 2012 ela falou. Foi mesmo, acho que foi eu. Meu Deus. Vamos lá, aquela música Amor de Chocolate do Naldo. Foi lançada quando? Qual ano? 2009, 2001, 2012. Acertou. Yeah! Eu tava no Vila Mix do Maranhão. Lecha, no caso, eu, estreia como rainha de bateria da Unidos da Tijuca. 2018, 2019, 2020, 2017, qual o seu ano? Não, peraí, foi 2015. 2018, 2019. Um passo para frente, tá aí na hora de... Vamos lá. A música Tesouro de Pirata, essa música que a gente tava dançando agora, Onda, Onda, Olha a Onda, foi lançada em que ano? Bombou em que ano? 2002, 2004, 2006. Alô? Não. Peraí, foi 1998. Não. 2001. Aê! Tainara, vai pular. Vai, arrasa no mergulho. Arrasa no carão. E ela se prepara. É nada sincronizado. Olha a postura. Meu Deus, só... Aê! Eu amei, vocês amaram? Eu posso ser sincera? Pode. Quando me chamaram pro teu programa, eu pensei que eu vinha pro teu programa, não pro No Limite, sabe? Então eu acho que teve uma confusão assim de convidados, porque minha irmã era muita prova. Menina, muita prova, viu? A gente é atleta, né? No caso, a gente não se preparou. Olha, sabe? Eu tô aqui, só entendendo. Olha, eu não sei nem como é que eu fiz o negócio ali no, e não caí, minha gente. Foi um milagre. Bom, pra vocês, qual foi a prova mais difícil? A física não é a mais difícil. A mais difícil foi a leitura labial, tu acredita? Não, eu senti muita dificuldade, eu não consigo. Pra você foi. Identificar o que a pessoa tá falando. Se eu tivesse no lugar de vocês, acho que você ia ficar em pé daquele negócio, adivinhando data. Eu acho Nossa, que esse seria o pior pra mim. Mas o pior pra mim foi aquilo ali, porque eu tenho muito medo. Então me desafiou demais, porque eu tenho a aflição de ver barco de frente. Sim. De frente. E eu tava de frente pro barco. E eu ia, meus bracinhos fino, fino. E eu, ai meu Deus, pra mim foi o mais difícil. Mas já treinaram, tá tudo certo. Agora temos duas atletas. E é hora de ela anunciar. Você formou atletas. Eu formei atletas aqui hoje. Meu programa, ele é educacional, ele fala de funk, ele forma atletas, entendeu? Ele é maravilhoso. Seguinte, agora é hora de a gente descobrir quem foi a grande vencedora hoje. Que vai ganhar esses amendoins torrados, que é isso que a gente tem presente, gente. Nossa, uau! Provas difíceis e troféus incríveis! Eu senti tipo a sensação de ganhar um carro zero, sabe? Não, quase muito, isso. Muito amigo secreto no Natal, ainda tá na vibe do Natal, né? Estamos na vibe do Natal, naquela brincadeirinha. Eu quero uma salva de palmas para a Laura! Pega seu amendoim, que eu tenho que ver isso. Os dois são meus? Se fosse um, pra você, tem a mais. Ah, mas se fosse um fofa. Não, porque a gente foi guerreira juntas. Não, vocês foram muito amigas, vocês foram parceiras. Muito, mas uma observação, a Laura ganhou, ela me humilhou nessa da leitura labial, porque era foi boa mesmo, de pesca deu uma mulhada no colégio. Mesmo. Ela sabia pescar, assim. O que é pescar? Pesca pegar as coisas pesca na prova, colar. Não façam isso. Mas vocês sabem o que vocês podem fazer? Vocês podem se inscrever aqui no canal, ativar o sininho, comentar, compartilhar com todo mundo, que a gente se divertiu demais. Assistir enquanto come um amendoim. Isso. É uma boa opção. Vai fazendo isso aí, tá bom? Beijo, gente. Eu vou te chamar mais uma vez aqui com vocês.